Senhores meados, como é que estamos? Hoje para mais um vídeo daqueles sem ciência nenhuma. Como vocês sabem, isto de quarentena, isto não está fácil para gravar, para arranjar conteúdo. O que é que eu fiz? Peguei aqui no tijolo de 7 e fui-lhe dar tal, tal. Pá, teve que ser. Já andava a prometer há muito e teve que ser. Entretanto, apanhei um susto do caraças, porque deu problemas, começou a dar problemas, começou a falhar o carro, começou a trabalhar em 3 cilindros, depois ficou a trabalhar 2 cilindros, lá ficou mais ou menos, mas depois, puf, fiquei sem direção assistida, fiquei sem nada e não sei o que é que se passava. Vim devagarinho até casa, consegui chegar até casa e comecei a ver e o que é que tinha. Vou-vos mostrar aqui já. Vou tentar focar, a luz não é melhor, assim acho que dá. Esta polinha aqui saltou fora. Felizmente ficou presa aqui nos tubos do rádio da Dole, mas a polinha saltou fora. Ok, malta, no outro vídeo, se calhar eu não fiz entender ou vocês ficaram com dúvidas, eu não sou contra o GPL, ok? Pelo contrário, simplesmente sou contra o kit que está aqui instalado e da maneira que está instalado. Como vocês veem, eu já tirei aqui algumas peças, como estava a dar problemas. Uma delas era esta peça aqui, que é ali, a borboleta, saquei fora. Mais algumas coisitas, tubitos e tal. Prontos, e o carro, a gasolina, já trabalha minimamente porreiro, ok? Mas ainda tem muita coisa para fazer, e como vos digo que isto está tudo, olha, vamos dar aqui, olhem para isto, ok? Olha para esta feirada. Foi a central do GPL e por aí fora, olhem para isto. Ok, malta, isto é só um exemplo daquilo que vocês conseguem, se consegue ver, fora as outras coisas que eu já andei para aqui a mexer. E coisa. Ok, malta? Depois vim a casa, apertei tudo e depois fui para. Olhem para isto. Até saltou isto tudo fora. Olha, isto saltou tudo fora. A moca saltou tudo fora. Porquê que saltou tudo fora? Ele começou a trabalhar direitinho e eu, pumba, foi a terceira vez que andei com o bolo, pá, e foi sempre a cascar. Entretanto, apareceu uma Mercedes, que por acaso era do subscritor, e ele também andou lá a curtir comigo um bocadinho, depois foi embora e eu continuei a curtir, pá, prontos, ao menos isso. Ok, malta? Vou-vos deixar agora aqui com umas imagens, deu a curtir e siga. Abraço, fiquem bem e cuidem-se. Cuidem-se, malta.